bem-vindo a mais um vídeo aqui no canal. Hoje eu tô trazendo um vídeo de uma receita muito simples e muito fácil de fazer. Bolo sem fermento. E os ingredientes são 4 ovos, 2 xícaras de açúcar. Eu tô medindo no copo medidor, mas dá pra medir também com 2 xícaras. Aí bater os ovos com açúcar. Bem agora eu vou acrescentar 9 colheres de água morna. E vou continuar batendo até a massa ficar bem lisinha. Olha, gente, como fica a massa. Bem lisinha, olha. Fica muito linda. Tentem fazer em casa. Agora eu vou botar o bolo pra assar no forno pré-aquecido a 180 graus por no máximo uns 40 minutinhos. Já já eu volto pra mostrar pra vocês como ficou. Bom, gente, é assim que fica o bolo, ó. Cresceu bastante, né? E não vai nada de fermento. Eu vou fazer uma cobertura, quem quiser não precisa fazer, mas eu vou fazer porque a gente gosta bastante de cobertura. Então eu vou usar um leite condensado e vou usar um pacotinho de coco ralado. É isso, daqui a pouco eu volto pra mostrar pra vocês.
Bom, pessoal, esse foi o nosso vídeo de hoje. Se você gosta desse tipo de vídeo, não se esqueça de dar seu like e compartilhar e se inscrever aqui no canal, tá bom? Então tá, gente. Tchau.